2020 foi um ano para aprender e inovar. Foram muitas tragédias e acontecimentos que ninguém esperava, como a pandemia de Covid-19. Planos tiveram que ser repensados e outros foram criados. Criado em março de 2020 por Victor Geraldini, produtor gráfico, o Ruas do Bem é um projeto planejado para acontecer em locais espalhados pelo perímetro central da cidade de São Paulo, que tem como objetivo alertar, quase como se fosse um amigo falando, com frases, a importância de permanecer em casa neste momento. Porém, com um tom mais poético. Além disso, a ação distribui doações de cestas básicas em áreas carentes de São Paulo. O projeto ele foi elaborado de uma forma muito orgânica, mas ele acabou criando assim, uma identidade. Então... O intuito era ser notado e com as frases passar uma sensação de esperança. Victor, então, convidou Marcelo Nogueira para lhe ajudar no novo projeto. Em 2 horas, saiu a primeira leva de frases. A intenção ali das frases era ter uma sedução na frase, né? Uma coisa que fosse convincente, tivesse um tom próximo das pessoas para que elas parassem para escutar o que a gente estava querendo dizer, mas que também passasse uma mensagem, porque era muito importante naquele momento convencer e ajudar as pessoas a entender que elas tinham que ficar em casa. O projeto no começo era focado nas pessoas da periferia, porém houve diversas mudanças. Como não conseguiram atingir essa parte da população com frases, pensaram em outra maneira. Então entraram em contato com Arte e Cultura e Feito Formiguinha, dois projetos também de São Paulo, para distribuir cestas básicas em dois coletivos. Era muito importante naquele momento convencer e ajudar as pessoas a entender que elas tinham que ficar em casa. O que mais a gente queria é que as frases chegassem nas pessoas, e quando a gente viu que isso tomou uma proporção e começou a chegar nessas pessoas, a gente começou a tirar, de uma certa forma, né, eu acho que o partido disso para poder converter onde a gente não tinha chegado. E aí a gente pegou e acabou montando o site para que as pessoas tivessem acesso a umas peças que futuramente a gente pensou em produzir. Neste período de pandemia, o inventar e o reinventar foi algo que milhares de profissionais fizeram. Você pode acompanhar estes e outros projetos do Ruas do Bem através do seu perfil no Instagram, @ruasdobem.